O Gabinete do Provedor de Justiça e a Inspeção Geral da Administração Pública unem forças com a finalidade de melhorar e fornecer ao cidadão condições eficazes para o atendimento no que tange às petições, queixas e reclamações legais dos atos praticados pelo serviço. O Provedor de Justiça e a Inspeção Geral da Administração Pública vamos unir esforços por forma que possamos dar a nossa maior contribuição na transformação da administração pública numa administração pública mais célere, mais eficiente no atendimento das preocupações do cidadão. Entretanto, o inspetor-geral da Inspeção-Geral da Administração Pública, Augusto Mangov, avançou que com os levantamentos das petições foi possível detectar 9 casos de funcionários envolvidos em corrupção nos setores da educação e saúde, casos estes ocorridos na cidade de Maputo. Em termos de casos que foram, digamos, que enviados ao Ministério Público, ao nível da Inspeção-Geral da Administração Pública, acima de 9 casos. E estes casos estão a ser tramitados ao nível deste gabinete. A questão da corrupção é uma questão muito complexa, como vocês devem estar a acompanhar através dos órgãos de comunicação social. Os órgãos que fazem o controlo interno e externo têm estado, digamos, que a fazer um aperto contra as práticas ilícitas de servidores públicos. É por isso que têm acompanhado, ao nível dos órgãos de comunicação social, de servidores públicos que estão a ser julgados e também de processos disciplinares que estão sendo levantados por estes servidores. Segundo Mangov, esta união poderá flexibilizar a questão da legalidade administrativa por ambas partes possuírem ações similares. De referir que no semestre do ano passado foram tramitados acima de 1.200 petições e queixas envolvendo funcionários públicos.